Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican Media e Vatican News. Passamos a transmitir, a partir deste momento, a oração do Ângelus conduzida pelo Papa Francisco este primeiro domingo do Advento. Dentro de instantes, o Santo Padre assomará a janela do Palácio Apostólico para a oração mariana, com os fiéis e peregrinos presentes na Praça São Pedro. Nossa saudação àqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, Web Rádio Vaticano, aqueles que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube, as emissoras de rádio e televisão em conexão conosco, nossos amigos de Cabo Verde, Moçambique, Angola, Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe no continente africano, os amigos de Timor-Leste no continente asiático e os amigos de Portugal e de todo o Brasil e nos Estados Unidos. Sejam todos bem-vindos dos estúdios da Rádio Vaticano Raimundo Lima, desejando a você desde já um bom domingo, um bom tempo do Advento em preparação para o Natal do Senhor. Temos hoje uma manhã chuvosa em Roma, na cidade do Vaticano. Neste momento, na Praça São Pedro, são filamentos de mercúrio assinalam 12 graus centígrados, com 70% de umidade relativa do ar. Aqueles que nos acompanham tendo as imagens, podem ver neste momento sendo enquadrada a janela do Palácio Apostólico. Dentro de instantes, então, o Santo Padre assomará para a oração mariana com os fiéis e peregrinos presentes na praça. Não obstante a chuva, apesar de que neste momento deu uma trégua, apesar da chuva, a presença é significativa de fiéis e peregrinos na Praça São Pedro que aguardam para acompanhar a oração mariana conduzida pelo Santo Padre. Aqueles que nos acompanham tendo as imagens puderam ver também a árvore de Natal que chegou à Praça São Pedro na terça-feira. É uma árvore com 28 metros de altura que permanecerá ao lado do presépio até 9 de janeiro de 2022, até janeiro próximo. Esta é a 40ª árvore de Natal na Praça São Pedro, uma tradição que começou em 1982 com João Paulo II. A árvore é vinda do Trentino, provém da gestão florestal sustentável do Grupo Territorial PEFC Trentino Certificada. Dentro de instantes, portanto, a oração mariana, ressaltamos neste primeiro domingo do Advento. Santo Padre, na audiência geral da quarta-feira, saudando os poloneses, recordou justamente que neste domingo tem início o tempo do Advento, que por meio de vários símbolos nos prepara para a celebração do mistério da encarnação do Filho de Deus e nos lembra que a vida humana é uma espera contínua. Nossa vida se torna bela e feliz, disse o Papa, quando esperamos por alguém querido e importante. Que este advento os ajude a transformar a esperança na certeza de que aquele por quem esperamos nos ama e nunca nos abandona. Uma presença significativa de fiéis e peregrinos, muitos jovens, adolescentes, entusiasmados, aguardando então. Neste momento, o Santo Padre para a oração mariana. Abrem-se as cortinas, o Santo Padre acena para os fiéis e peregrinos presentes na praça. Acompanhemos as suas palavras na alocução que precede a oração mariana. Cari fratelli e sorelle, Queridos irmãos e irmãs, buongiorno. bom dia. O Evangelho da liturgia de hoje, primeiro domingo do Advento, isto é, o primeiro domingo de preparação para o Natal, nos fala da vinda do Senhor no final dos tempos. Jesus anuncia eventos desoladores e tribulações, mas justamente neste ponto nos convida a não ter medo. Por quê? Porque tudo vai correr bem? Não. Mas porque Ele virá. Jesus voltará. Jesus virá. Ele o prometeu. Ele diz: Erguei-vos e levantai a cabeça, pois está próxima a vossa libertação. É bom ouvir esta palavra de encorajamento: Erguei-vos e levantai a cabeça, porque é justamente nos momentos em que tudo parece estar acabado que o Senhor vem para nos salvar. Esperá-lo com alegria, mesmo em meio às tribulações, nas crises da vida e nos dramas da história. Esperar o Senhor. Mas como levantar a cabeça,
Como não nos deixar absorver por dificuldades, pelos sofrimentos, pelas derrotas? Jesus nos mostra o caminho com um forte apelo. Cuidado para que vossos corações não fiquem pesados. Ficai acordados, portanto, orando em todo momento. Ficai acordados vós mesmos, que o vosso coração não se pese. Ficai acordados, orando em todo momento. Ficai acordados, isto é, a vigilância. Detenhamos-nos sobre este importante aspecto da vida cristã. Pelas palavras de Cristo, vemos que a vigilância está ligada à atenção, cuidado. Estejam atentos, não se distraiam, ou seja, fiquem acordados. Vigilar significa isto: não permitir que o coração se torne preguiçoso e que a vida espiritual se enfraqueça na mediocridade. Ter cuidado, porque se pode ser cristãos adormecidos. E nós sabemos, existem tantos cristãos adormentados, cristãos anestesiados pela mundanidade espiritual. Cristãos sem impulso espiritual, sem ardor na oração, rezam como papagaios, sem entusiasmo pela missão, sem paixão pelo Evangelho. Cristãos que olham sempre para dentro, incapazes de olhar o horizonte. Isto leva a adormecer, a continuar com as coisas por inércia, a cair na apatia, indiferentes a tudo, exceto ao que nos convém. Esta é uma vida triste, hein? Caminhar assim não há felicidade aí. A realidade é ao contrário. Precisamos estar vigilantes para não arrastar nossos dias para o hábito, para não nos fazer ficar pesados, diz Jesus, pelas preocupações da vida. As preocupações da vida nos pesam. Hoje, então, é uma boa oportunidade para nos perguntarmos: o que pesa no meu espírito, no meu coração? O que me faz acomodar na poltrona da preguiça? É triste ver cristãos na poltrona. Cristãos que tudo ali no sono, na poltrona. Quais são as mediocridades que me paralisam? Os vícios? Quais são os vícios que me esmagam até o chão e me impedem de levantar a cabeça? Com relação aos fardos que pesam sobre os ombros dos irmãos, estou atento ou indiferente? Estas perguntas nos fazem bem porque ajudam a proteger o coração da preguiça. Como proteger o coração da preguiça. Mas, padre, o que é a preguiça? É um grande inimigo da vida espiritual. Também na vida cristã. A preguiça, ela é aquela preguiça que nos mergulha na tristeza, que nos tira o gosto de viver e o desejo de fazer. É um espírito maligno, negativo, que aprisiona a alma no torpor, roubando-lhe a alegria. Se começa com esta tristeza e se acaba em uma situação em que não há alegria. O livro dos Provérbios diz: guarda teu coração, porque dele brota a vida. Custodiar o coração, isso significa vigilar. Vigilar, estar atento, custodiar o coração. E acrescentemos um ingrediente essencial. O segredo para estar vigilante é a oração. Jesus, de fato, diz: vigiai em todo momento orando. Assim diz Jesus. É a oração que mantém acesa a lâmpada do coração, especialmente quando sentimos que nosso entusiasmo esfriou. A oração
reacende-o, porque nos traz de volta a Deus ao centro das coisas. Ela desperta a alma do sono e a concentra no que importa, sobre o fim da existência. Mesmo nos dias mais movimentados, não negligenciemos a oração. Agora estamos vendo, estava vendo no programa A Sua Imagem, uma bonita reflexão sobre a oração. Nos ajudará a olhar e nos fará bem. A oração do coração pode nos ajudar, repetindo frequentemente pequenas invocações. Habituar-nos a dizer, por exemplo, vem Senhor Jesus, somente isso, mas dizê-lo, vem Senhor Jesus. Neste tempo de preparação para o Natal, é bonito pensar no presépio, pensemos no Natal e digamos do coração, vem Senhor Jesus, vem. Repitamos esta oração ao longo da jornada e a alma permanecerá vigilante, vem Senhor Jesus. É uma oração que podemos dizer três vezes, todos juntos. Primeira vez, vem Senhor Jesus, vem Senhor Jesus. Vem, Senhor Jesus. E agora, oremos a Nossa Senhora, ela, que esperou pelo Senhor com um coração vigilante, nos acompanhará no caminho do Advento. Concepit Espírito Santo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus e benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et hora de nostris nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Ut dificiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quae sumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante, Christi Fili tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem, a resurrectionis gloriam perducamur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua lucet eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Et hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Ouçamos agora as saudações do Santo Padre após a oração mariana do Ângelus. Queridos irmãos e irmãs, ontem encontrei os membros da Associação Grupos de Imigrantes e de pessoas que, em espírito de fraternidade, compartilham o caminho. Estão aqui na praça, com aquela bandeira rosa. Bandeira vermelha. Sejam bem-vindos. Quantos migrantes, pensemos nisso, quantos migrantes são expostos também nestes dias, inclusive nestes dias, a perigos gravíssimos, graves. E quantos perdem a vida em nossas fronteiras? Sinto dor com as notícias em que se encontram tantos deles, aqueles que morreram no canal da Mancha, daqueles nos confins da Bielorrússia, muitos dos quais são crianças,
e aqueles que se afogam no Mediterrâneo. Muita dor pensando neles. Aqueles que são repatriados no norte da África, são capturados pelos traficantes em forma, escravizando-os, vendem as mulheres, torturam os homens. Aqueles que também nesta semana tentaram atravessar o Mediterrâneo, buscando uma terra de bem-estar e encontrando-se encontrando ao invés um túmulo e tantos outros. Aos migrantes que se encontram nesta situação de crise, asseguro minha oração, também o meu coração, saibam que estou, faça-me próximo, rezar e fazer. Agradeço todas as instituições, seja da Igreja Católica, seja para além delas, as Cáritas Internacionais e todos aqueles que estão engajados em aliviar o sofrimento deles. Renovo o apelo, veemente apelo àqueles que podem contribuir para a resolução desses problemas, em particular as autoridades civis e militares, a fim de que a compreensão e o diálogo prevaleçam finalmente sobre todo tipo de instrumentalização e orientem as vontades e os esforços para buscar soluções que respeitem a humanidade destas pessoas. Pensemos nos migrantes, no sofrimento deles, e rezemos em silêncio. Saúdo todos vocês, peregrinos, vindos da Itália e de vários países. São muitas as bandeiras de diferentes países. Saúdo as famílias, os grupos paroquiais, as associações, em particular, saúdo os fiéis provenientes de Timor-Leste. Vejo a bandeira ali. Da Polônia e de Lisboa. Bem como os de Tivoli. E a todos desejo um bom domingo e um bom caminho de advento, um bom caminho rumo ao Natal, rumo ao Senhor. Por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Bom almoço e até a próxima. O Santo Padre acena para os fiéis e peregrinos na praça antes de deixar a janela do Palácio Apostólico e os fiéis então que respondem com um caloroso aplauso ao afeto do Santo Padre. Assim ouvimos nas saudações do Santo Padre esse premente, este forte apelo em favor dos migrantes, pedindo então aos responsáveis que busquem as melhores soluções para aliviar os dramas de tantos destes nossos irmãos que passam por dificuldades e que muitos deles, em suas tribulações, acabam perdendo a vida. Santo Padre nos exortou então, neste período do Advento, a esperar o Senhor com alegria, mesmo em meio às tribulações, às dificuldades da vida, às preocupações do dia a dia. Erguei-vos e levantai a cabeça, porque é justamente nos momentos em que tudo parece estar acabado que o Senhor vem para nos salvar. Esperá-lo com alegria, mesmo em meio às tribulações, nas crises da vida e nos dramas da história, exortou, portanto, o Papa, comentando a liturgia deste primeiro domingo do Advento, em preparação para o Natal do Senhor. Não nos resta que desejar a todos um bom domingo, um bom início deste tempo do Advento em preparação para o Natal do Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.